E aí, galerinha? Vou deixar vocês agora com as imagens aí, viu? Da nossa viagem para Aracaju, Sergipe. Mas vou filmar só até a Canindé de São Francisco. Beleza? Um abraço, fiquem todos com Deus. Fui!
A efetivação das leis municipais, reajuste salarial e valorização já. Informe do Sindicerve Canindé. Aê! Pisou na maionese. O quê? Não acredito.